Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eu vim para trazer divisão, disse Jesus. Querido irmão, amada irmã, quando nos decidimos seguir a Cristo, muitas contradições virão até nós. E isso é normal que aconteça para que possamos nos posicionar. Quando damos o nosso sim ao Evangelho, mesmo que as coisas deste mundo se apresentem como certas para nós, precisamos ter o nosso olhar treinado para distinguir aonde está a plena verdade. Escreve desta forma: Jesus, sempre te reconhecerei. Quantos são enganados por falsos profetas, pois o evangelho pregado por estes vem em um formato diluído, algo que agrada o coração. Aprendamos a ouvir o Santo Evangelho da forma que deve ser ouvido, seja quando ele vem em palavras tranquilas ou em palavras duras, pois somente nele encontraremos a nossa salvação. Tome a sua palavra, Evangelho de São João, capítulo 7, versículo 40 ao 53. Naquele tempo, ao ouvirem as palavras de Jesus, algumas pessoas diziam: este é verdadeiramente o profeta. Outros diziam: ele é o Messias. Mas alguns objetavam: porventura o Messias virá da Galiléia? Não diz a Escritura que o Messias será da descendência de Davi e virá de Belém, povoado de onde era Davi? Assim houve divisão no meio do povo por causa de Jesus. Alguns queriam prendê-lo, mas ninguém pôs as mãos nele. Então os guardas do templo voltaram para os sumos sacerdotes e os fariseus, e estes lhes perguntaram: por que não o trouxestes? Os guardas responderam: ninguém jamais falou como este homem. Então os fariseus disseram-lhes: também vós vos deixastes enganar? Por acaso alguns dos chefes ou dos fariseus acreditou nele? Mas esta gente que não conhece a lei é maldita. Nicodemos, porém, um dos fariseus, aquele que se tinha encontrado com Jesus anteriormente, disse: será que a nossa lei julga alguém antes de o ouvir e saber o que ele fez? Eles responderam: também tu és galileu, porventura? Vai estudar e verás que da Galileia não surge profeta. E cada um voltou para sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra de Deus existe para nos orientar e jamais para nos confundir. Também vós vos deixastes enganar? Foi o que os fariseus disseram aos soldados, pois para eles tudo o que Jesus dizia soava como ameaça para a vida deles, e a melhor forma de encobrir as suas iniquidades seria colocando Jesus na condição de um falso profeta. Muitas vezes temos uma conduta parecida quando lemos as Escrituras e se encontramos com algo que vem de encontro com o que não aceitamos bem. Tentamos adaptá-la. Filho e filha, a palavra de Deus é para ser vivida. Vivê-la ou não é uma escolha sua, mas não tentemos aliviá-la para que seja mais branda aos nossos olhos e possamos passar a impressão que a vivemos na integridade. A Bíblia é Deus falando conosco, por isso é necessário que o Espírito Santo nos ajude para que possamos discernir o que o Senhor quer nos falar. Quando a lemos como um livro qualquer, podemos ter as mais variadas formas de interpretação, o que é muito perigoso, pois quando deixamos o entendimento por conta da nossa humanidade, tendemos a querer tirar proveito para a nossa vida, tendemos a justificar situações que são injustificáveis e agimos como aqueles homens que conheciam as leis, mas não praticavam. Porventura, o Messias virá da Galileia? Jesus era humilde
e aquelas pessoas esperavam um Messias rodeado de luxo e novidades. Deus vem até nós das formas mais simples possíveis. E infelizmente pensamos que Deus nos visitará apenas quando aquele acontecimento extraordinário acontecer. Deus está na simplicidade do seu acordar. Deus está quando você está trabalhando, quando você está fazendo coisas rotineiras na sua vida. Por isso é de grande importância estarmos sempre em diálogo com Ele, apresentando as nossas alegrias e as nossas dificuldades. Não iremos sentir Deus junto de nós apenas na oração. Deus pode ser o nosso eterno companheiro de todas as horas. Conhecer a lei de Deus não nos dá o direito de mudá-la ou ensiná-la da forma que achamos melhor. Conhecer a lei de Deus é buscar a cada dia vivê-la, mesmo com imperfeições, mas na forma original. Por isso escreve assim: Senhor, a sua lei me orienta. Nada do que façamos de diferente do que Deus nos ensina será motivo para justificar os nossos atos. Por isso, conheça a verdade e a verdade vos libertará. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Deus te abençoe, te guarde e te proteja. Até amanhã, se Deus quiser. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.